Então, eu tô filmando agora. Você. Você não quer show? Você não quer show? Hã? Conforme? Olha só, você não quer show? Você quer mídia? Você, primeiramente, respeita os outros. Quem vem aqui passa. Você e teu pai, pô. Não fala do meu pai, não, vacilo. Não fala do meu pai, não. Não fala do meu pai, não. Você é mídia, é isso que tu quer. Sabe, é isso que tu quer. É isso que tu quer, vou matar. Vou ficar isso aqui, velho. Tá quieto, velho. É isso que ele quer. Essa porra é quieta, velho. Ô, deixa ele. Pega, Gino. Pega mesmo.